Ali Acoustic Bar não decepciona seus clientes. A cada sexta é escolhido a dedo a dupla que irá animar o público. Autores da música Amar Não É Pecado, interpretado por Luan Santana, a dupla Fred e Gustavo teve uma ótima aceitação da composição por todo o país. Mas essa música ela saiu nessa, vamos dizer assim, nessa remessa, né, aqui das composições de Campo Grande, onde a gente estava cantando lá na cidade de Montes Claros, em Minas Gerais, e a gente, por já ter uma amizade com o Luan, ele já ter gravado e tal, a gente ficou o dia inteirinho no hotel juntos, mostrando algumas composições que ele ia gravar nesse DVD do Rio, e a gente mostrando algumas nossas, entendeu? E Amar Não É Pecado foi uma música que ele adorou, gostou demais, entendeu? E a gente resolveu liberar, né, pra ele, e graças a Deus já chegou aí no topo. Hoje é a música mais tocada do Brasil, viu, gente? O DVD da dupla é composto por músicas 100% autorais. Com as participações especiais, é possível perceber o carinho por artistas de Mato Grosso do Sul. Graças a Deus, as músicas que vieram para esse DVD foram abençoadas. A gente está com a música Lendas e Mistérios, com a Maria Cecília Rodolfo. Várias participações aqui de Campo Grande, que é Munhoz e Mariano, Marco Aurélio e Paulo Sérgio também. As três participações são daqui de Campo Grande. E a gente está muito feliz com o resultado que está trazendo para Fred e Gustavo esse DVD. Noturna sertaneja sempre causa admiração por manter uma boa programação musical e assim atrair seleto público. O lugar é gostoso, muito bom. O pessoal que frequenta. É tão bom passar a noite numa balada como a Valley que muitos adeptos tornam-se frequentadores assíduos. Toda semana eu tô na Valley porque é uma casa que oferece uma estrutura muito boa para quem quer curtir a balada com qualidade. A Valley tá de parabéns pela estrutura que oferece, tanto aqui na Valley quanto na Valley Pub. O segredo para manter a casa sempre cheia é ser bom em todos os aspectos. E isso os próprios clientes é que dizem. Gosto da Valley pelo ambiente, pelo atendimento e pela música. Por isso que eu gosto da Valley.